são esse em frente mesmo. Esse aí, em frente, é a parcela, é o bloco mais antigo do château. É a parcela chamada de Plateau de Bages. E é onde temos uma grande proporção do nosso Cabernet Sauvignon. O IAC é a apelação da região que tem mais Cabernet Sauvignon de todos, em Bordeaux. E o IAC tem 60 e pouco Cabernet Sauvignon. No Lange-Bages, a gente tem 75% de Cabernet Sauvignon. E os grandes Cabernet Sauvignon do Lange-Bages são aqui, nessa parcela aqui. E tem também Merlot e Merlot, Cabernet Franc. 15% Ouest e Cabernet Franc, em torno de 10% e um pouco de Petit Verdot também. E é muito simples aqui para ver qual é o terreno, o terroir mais bom para plantar a uva Cabernet Sauvignon. Você tem que, olhando o chão, se você vê o que nós chamamos de gravier, grave. E se você está no vinhedo, você vê isso no chão e se tem uma vista para o rio, para a Gironde, e tem uma inclinação também, um relief, uma elevação um pouco do vinhedo, é muito bom. Você tem as três condições para ter Cabernet Sauvignon. E é tudo pedra de rio, né? São todas redondas. São redondas assim, são bem antigas, são do Quaternaire. O vinhedo, a planta vai sofrer, mas vai buscar a água na profundidade. E qual a idade desses vinhedos? Esse aqui foi plantado em 89. Não é mais das mais velhas nossas, tem 25 anos. A idade média do vinhedo do Lange-Bages é 33. 33. Com vinhedos há mais de 70 anos e mais jovens também. Mais perto do rio a gente tem umas parcelas de Merlot, que é um terroir um pouco diferente, com mais argila. E faz uns vinhos um pouco diferentes, mas o corte de tudo isso faz o estilo do Lange-Bages. Pasteur fala aqui que o vinho é a mais saudável e mais higiênica das bebidas. Sim. É, grande, grande homem, Pasteur, para falar uma coisa tão certa, né?